tomando negócio. Vou pegar, ó. Vou pegar os marshmallows aqui. Boa. Aí tira com flash lá. Não gostei. Ah, ótimo, tá postar. Acabou, ia tomar cigarro. Pega o limão. Eu tenho que olhar a mochila. Ah, que merda! Marshmallows, vamos lá. É assim que eles fazem, né? É assim que eles fazem. Só pra dar uma tostada assim, queima. Queimado não, queimou o meu marshmallow tostou aqui. Meu Deus, velho.